polícia está investigando uma tentativa de homicídio que aconteceu ontem à noite ali na Sofia Rasgulaev. Tentaram matar um rapaz lá, hein? Meteram bala nele. Quer ver? Aqui, ó. Olha os tiros aí. Coloca a reportagem no ar. A vítima tem 59 anos e foi atingida por tiros. O crime aconteceu na Avenida Sofia Rasgulaev, em Maringá, no final da noite de ontem. Roberto Carlos de Matos foi alvo da tentativa de homicídio. Foi alvejado ali, atingiram ele 3 disparos, né? Foram ouvidos mais disparos no local ali por testemunhas ali. Foi socorrido pelo SAMU ali em estado grave, né? Foi encaminhado ao hospital. No local foram recolhidos estojos de munições calibre 9mm, né? Uma pistola utilizada para o crime ali. Roberto foi atendido pelo SAMU e pelo Corpo de Bombeiros. Foi levado ao Hospital Metropolitano de Sarandi. O estado de saúde é considerado grave. Segundo testemunhas, o atirador ocupava a garupa de uma motocicleta. Após os disparos, fugiu, acompanhado de um comparsa. Buscas foram realizadas, mas até o momento, os autores não foram identificados. O indivíduo é dependente químico, faz uso de drogas, estava morando na rua, segundo relatos ali. Então, já dá um direcionamento aí para as possíveis investigações agora com a Polícia Civil. Tá aí o tenente falando, o rapaz que foi baleado, ele morava na rua, era usuário de droga, então a polícia acredita que o rolo é rolo de droga. Acharam ele lá na Sofia e meteram bala nele. Aí o momento que ele estava sendo socorrido, encaminhado para o interior da ambulância, foi levado para o hospital e agora a polícia está atrás para saber quem é que tentou matar ele no tiro, na bala, isso ali na Sofia Rasgulaev, ok?